Seus olhinhos tristes, lágrimas caíram. Seu papaizinho iria agora pra prisão. Triste batia seu pobre coraçãozinho ao separar-se do seu pai de estimação. Quando ele foi pra escola, seus amiguinhos não lhe deram atenção. Ninguém brincava com o pobre coitadinho. Todos diziam que era filho de um ladrão. Os seus olhinhos sempre molhados de pranto, da vida dura, da amarga traição. Passava fome ao lado da sua mãezinha, que trabalhava pra poder ganhar o pão. Um certo dia, pra aumentar seu sofrimento, sua mãezinha não pôde mais trabalhar. Quisesse amparar, porém um dia aquele pobre inocente entrou na igreja e começou a reclamar. Ajoelhou aos pés de Deus crucificado e desse jeito começou a conversar. Senhor, aqui estou eu ajoelhado, me desculpe se é pecado, mas eu vim pra lhe falar. Olha, meu papaizinho está tão ausente e minha mãezinha está doente, sem poder se levantar. Senhor, agora eu vou me retirando, pois minha mãezinha está me esperando. Ao lado dela eu preciso ir. Me desculpe se eu entrei aqui na igrejinha com minha roupa rasgadinha. É porque não tenho outra nova pra vestir. Eu vim pedir para curar minha mãezinha, ela que lava minha roupinha e trabalha pra me tratar. Se ela morrer, eu vou viver não sei aonde. Por isso quero que me responda se vai mesmo me ajudar. Naquele instante, triste, lágrimas caíram pelo rostinho